Ok, gente, estamos de volta aqui. Estamos com Paula. Tudo bom, Paula? Olá, tudo bem? Olha, Paula, como tá feliz. É, um sorriso. Menina, tá outra coisa, né, Paula? Não é? Então, gente, como sempre é vocês, né? É, esse vídeo é um intuito, tá? É de passar para você toda a credibilidade, né? É, para que você, quando for me contratar, viu, gente? Tem que ser bem claro, né, Paula? A gente tem que falar assim para poder quem assistir ver que o negócio é sério. Uhum. Com depoimentos ao vivo, depois que a gente conclui um trabalho que a pessoa fica feliz, né? Sorridente, menino, chega. É notório, né? Quando começa, a pessoa tá xuxa, né? Assim, com medo, acuada. Não é? Diz o que tu tinha, Paula, antes pro pessoal, só para se ligar como era. E assim, é porque foi importante você ter contratado o meu serviço, né? Pontua aí as coisas principais assim que tu achou diferente aqui no meu trabalho. Uhum. Para que as pessoas também consigam, né, assim, adiantar para essas pessoas, porque como existe assim, centenas e milhões de vídeos talvez na internet, assim, quanto mais detalhado a gente passar as coisas para as pessoas, passa mais credibilidade. Uhum. Né? Com certeza. Conta aí, pontua aí as tuas. Ah, eu achei bem completo todo o treinamento. É realmente uma especialização que pega tudo, assim, desde o caminho que eu vou pro trabalho, estacionamento, rampa, tudo, é trânsito, BR. Então, assim, realmente finalizou o treinamento e eu tô bem segura pra seguir sozinha agora. Antes, como era tu antes? Fala tu antes. Tinha medo. O que mais me temia era a questão de estacionamento. Achava que eu nunca ia conseguir estacionar. E agora não, bem tranquila. Tô tranquila também pra andar sozinha. Já tô andando sozinha. E tá bem tranquilo, realmente. Tu achas que sabia dirigir antes? De jeito nenhum. Mas tu acreditava que sabia, né? É, dava pra desenrolar. Mas assim, por mais que eu desenrolasse, era aquela insegurança, porque eu não sabia direito o que eu tava fazendo, ia pela intuição. E agora não, agora eu realmente tô segura, porque eu sei do que eu tô fazendo. Tá, tô com controle das minhas ações. Isso. E as dinâmicas? Como foram aquelas dinâmicas? Ah, foi bem, assim, bem variada de tudo. É, treinamento de curva, ladeira, tudo bem diferenciado mesmo. É prazeroso. É prazeroso, é instigante, é estimulante, é muito bom. É gostoso demais. Recomendo muito. E aí, quem tiver na dúvida, contrate, que não vai se arrepender, né? Não. Investimento que vale a pena, que é pro resto da vida. Pro resto da vida, né? Você é funcionário da Caixa, né? Isso. Isso que a gente, é bom a gente citar também, para poder as pessoas terem uma referência. Tu tem algum e-mail que se alguém tiver assim, ô Paula, é verdade mesmo, Paula? Tu pode passar algum e-mail? Posso, porque é melhor do que telefone, porque telefone é uma tira onda. Já baixa meus clientes. Já. Vai, Paula, então passa aí um e-mail que você possa responder para quem tiver com dúvidas, né, em relação a esse atendimento. Assim, uh-huh. Porque tem gente que quer comprovar, né? Sim, que tu sabe. Diz aí, fala aí. É paula.l.pereira@gmail.com. Ponto com. Eu tô confundindo com o meu trabalho, mas né? Mas devagarzinho. Paula. Ponto L. Ponto L. Ponto Pereira. Ponto Pereira. @gmail.com. Isso. Ok, gente? Então, se você estiver querendo falar com ela, ela vai ter o maior prazer de responder o pessoal. Isso, com certeza. Não é? Feliz desse jeito, né, Paula? Tá bom, gente? Então, eu estou aqui à disposição para você. Vou atender você em qualquer lugar do Brasil, viu? Então, é só você me contratar. A gente faz um contato pelo meu WhatsApp, o 988-89-3040, com DDD 81. E a gente faz um contato, é rápido a negociação, não é, Paula? É rápido, e negociou, você já vai pegar o carro, já vai. Não é? Ô, rapaz, é bem rapidinho. E aqui eu faço de tudo para você perceber que você está fazendo um bom negócio, tá certo? Ok? Então, um grande abraço a todos e até a próxima. Tchau, tchau.